Fala galerinha, beleza? E aí, tudo bem com vocês, pessoal? Tudo jóia? Estamos aqui no Canaril Ricardo Petri. De primeiro momento aí já quero agradecer a cada um que é inscrito aqui no meu canal, né? Chegamos aí à marca de 12 mil inscritos aqui no canal Ricardo Petri. E eu só tenho a agradecer aí a vocês, vocês que sempre deixam o like aí nos meus vídeos, né? Que deixam os comentários, que interagem aqui com o canal, né? Eu devo isso tudo a vocês, né? Que é vocês que movimentam aqui o canal. Através da interação de vocês é que temas foram surgindo para a gente poder gravar os vídeos aí. Então, meu muito obrigado a cada um, de coração mesmo. Só tenho a agradecer a vocês aí pela parceria, né? Vamos dizer assim. Porque se não fosse vocês aí do outro lado acompanhando, né, as baboseiras que eu falo aqui, né? Então o canal não chegaria a esse sucesso. Então, meu muito obrigado, satisfação enorme por cada um que acompanha aqui o meu trabalho, viu? Gratidão enorme por vocês. E essa marca, então, de 12 mil inscritos aí no Canaril Ricardo Petri. E olha que bacana, pessoal, para quem acompanha o nosso trabalho aí desde o início, olha aí o que, que voltou para o Canaril, ó. As nossas plaquinhas, ó. Lembra, pessoal? No meu primeiro Canaril, nós tínhamos as plaquinhas lá naquele quartinho, né? Onde eu comecei com o Canaril. Eu tinha feito aí as plaquinhas e tá aí. Resolvi colocá-las novamente, né? Para deixar o nosso espaço aí, o Canaril, né? O nosso ambiente aí mais legal, mais interativo aí, né? Então tá aí as plaquinhas, ó. Canaril Ricardo Petri. Para você que é novo aí no canal, inscreva-se, né? Una-se a nós aí nesse canal, nesse universo aí dos canários, né? Que é muito bacana, um hobby muito legal e muito gratificante, né? Então tá aí as nossas plaquinhas de volta no Canaril Ricardo Petri. Dei uma organizada aqui hoje, pessoal. Segunda-feira, aproveitei que eu tô de folga do trabalho hoje. Dei uma organizada aqui, né? No Canaril. Como eu falei, retornei as plaquinhas. Dei uma organizada aqui na prateleirinha também, tava bem bagunçado aí, né? Organizei um pouco a parte da alimentação aí, né? Aqui nesse rackzinho, não liga não, pessoal, tem uns calçados aí, mas... Então a gente deu uma organizadinha aí no Canaril hoje, ó, deixar ele mais bacana aí, legal? Aproveitei o dia também, separei mais alguns filhotes, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha aí que bacana. Mais 5 filhotões de vermelhos separados. Separei eles aqui, porém, ainda estão comendo a farinhada sem pigmento, né? Já para esses aqui, ó, esses dois que foram os primeiros, né, separados, já chegaram aí em 45 dias de vida. Então, comecei aí a fornecer hoje a farinhada úmida com o pigmento, né? Para que dessa forma, conforme eles forem fazendo a muda de penas, né? Eles já vão entrando aí na coloração vermelha, né? Bacana demais, pessoal. Então, compartilhando aí com vocês mais um pouquinho aí do Canaril Ricardo Petri. Bicharada tá animada, dá uma olhada aí. Estão cantando bastante, né? Então, pessoal, hoje dei aquela geralzinha aqui, mas o intuito do vídeo hoje foi mesmo de agradecer aí a vocês, né? Que acompanham aqui o meu trabalho, que deixa o like, que compartilha o nosso conteúdo. Isso vai fazendo com que o nosso canal cresça cada vez mais e que o nosso hobby, né? A canaricultura, que é o hobby que a gente gosta tanto, que é a nossa paixão aí, ele seja divulgado, né? Para que mais pessoas conheçam o nosso trabalho. Tem aqueles que criticam, né? E que não entendem que o nosso hobby são aves totalmente, como que eu posso dizer? São aves introduzidas, né? Elas são aves ornamentais, não são aves da natureza, da fauna brasileira. Então temos ainda aquelas pessoas que não entendem isso e acabam criticando. E através desse trabalho que a gente faz, tanto eu quanto vários youtubers aí que falam dos canários, né? Eu acho que quanto mais a gente divulgar o nosso hobby, mais a gente vai fazer com que as pessoas entendam que isso é totalmente legal, né? E que a gente não é nenhum bandido, né, pessoal? Então, agradecer aí aos 12 mil inscritos, tá? Muito feliz mesmo por cada um que está aqui acompanhando
ao meu trabalho, viu? Então, quero ficar por aqui. Um grande abraço a todos aí, tá? O meu muito obrigado mais uma vez. Fiquem com Deus e comenta aqui embaixo do vídeo. Vamos fazer uma brincadeira aqui agora. Comenta aqui abaixo do vídeo qual foi o vídeo que você mais gostou do canal até hoje e quando, se você lembra, quando que você se inscreveu no canal. Comenta aí uma historinha, algo que te faz lembrar aí dessa trajetória do canal Ricardo Petri. Legal? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fiquem com Deus e até mais. Valeu!